A mania de ter zumbis agora foi para os carros. Velozes e Furiosos 8 tem carros zumbis. Zumbis, cara. É, essa franquia tá insana. Insana. Bora lá. Bora começar o seguinte. Aqui vai ter spoiler do filme. Então se você não quer ver o filme... Quer dizer, não quer ver não. Se você quer ver o filme, saia daqui. Saia que vai ter spoiler. Vou falar das coisas, entendeu? E o filme tá excelente. Então eu acho que é bom você ir lá ver. Porque o filme tá excelente mesmo. Tinha uma garota do meu lado que começou a chorar numa parte. Mas isso e outras coisas são coisas que eu vou falar agora. Então bora lá. Bom, mais uma vez esses filmes estão mandando quase todo o filme inteiro na internet por meio de footage, de trailer, de spot, de clipe. E é claro que eu não vi mais. Chegou um momento que eu vi o terceiro trailer e já me enchi o saco. Chega, eu só vou ver o filme, já aceitei. Mas não, continuo mandando, parece... uma cachoeira de spoiler. É louco, cara, é louco. Era só mandar logo o filme na internet de uma vez, mas bora lá. O filme é excelente. Se tivesse que dar uma nota pra ele, cara, é com certeza um filme nota 10, entendeu? Mas não tô falando assim de interpretação. Você tem que ver que cada filme ele tem uma proposta, né? E ele pertence a um gênero. No gênero que Generosos e Furiosos... Generosos e Furiosos, com certeza, cara. Velozes e Furiosos está inserido, é um gênero que não se importa muito com a atuação. Por exemplo, ação e corrida não são gêneros de filmes que você precisa atuar excelentemente, ser, sei lá, um Leonardo DiCaprio. Não, entendeu? E lá, tanto faz a atuação, cara. Os personagens são legais mesmo. Então, bora lá. Vamos ver. Vamos começar. O filme ele começa lá em Cuba, né? Na terra de um dos ditadores mais sanguinários que nós já tivemos. E assim, é muito lindo, né? Havana, muito linda. Um bando de carro velho, parece até que é um ferro velho a céu aberto. Um bando de carro da década da... Sabe a sua avó? Você sabe a vovó dela? Pois é, é daquele tempo os carros que estão lá em Cuba. Só que eles colocaram uma tintura legal, uma coisa e tal, e lá. Aí, cara, mais uma vez você tem aquela bendita... Que é, aquilo é um saco, sério mesmo. Que é as cenas de bundas. Um bando de muga. Bunda muga. O que, que é muga? Um bando de bunda magra, murcha, sabe? Parece um maracujá. E coloca as mulheres andando lá em câmera lenta, com as saia, short curto, e mostrando a bunda delas lá, uma palma da bunda, sei lá. E, cara, é umas cenas chatas, desinteressantes, que eu acho que é só pra deixar os... Você sabe aqueles que gostam de ir pra esses filmes de ação só pra ver... Você sabe? Pois é, justamente pra isso. E, cara, são mulheres bonitas, mas tanto faz essa cena. Pode cortar, porque as pessoas foram lá pro filme ver outra coisa, e não bunda magra. E nem se fosse a bunda da Nicki Minaj, não tem essa, não. Expurgue as bundas dos filmes de corrida, por favor, expurgue. Porque é inútil, cara. Mostra elas andando lá, rindo. Uma lá tinha uma cara de recalcada. Aí é bunda pra tudo que é lado no início, porque eles estão lá naquela parte de corrida. E essa aí é uma cena que sempre tem em filme de Velozes e Furiosos, né? Tem no trailer já. No trailer sempre tem também. E é um pé no saco, cara, porque é aquele negócio de trata a mulher como objeto, erotiza, hipersexualiza, tá, por aí, né? Mas eu não vim aqui pra problematizar. Eu vim aqui... Ou não, né? Não, não, realmente, o que eu vim aqui pra fazer, né? O podcast, o não podcast. E aí sim, vamos continuar. Eu fui sozinho, né? Até porque se eu disser pra uma pessoa, eu sou solitário, eu sou sozinho, e do nada a pessoa vê que eu vou com os meus amigos pro cinema, eu sou um solitário poser, né? Eu tô me fingindo de solitário. É tipo aqueles solitários de filme. Não, eu sou solitário e tal. Aí lá pro meio do filme tá cheio de gente andando com ele já pra ir pro lugar. Não é solitário, então pode ir parando aí, eu sou sozinho. Não, calado. É poser, poser. Aí eu fui lá sozinho, comprei 2 milkshakes na qual é o nome? Na Burger King, e os 2 milkshakes estavam muito bons. Eu preferi o de baunilha do que o crocante que estava lá. Que o crocante parecia uma cópia do de baunilha, só que com chocolate.
Eu achei o de baunilha melhor. O que é interessante, porque o de baunilha é mais barato. É sério, eu fui lá disposto a comprar mesmo. Não tivesse de, ai, tá R$ 10, tá R$ 9,90, não vou comprar. Não, eu tava disposto a pagar. Raramente, né? Vai passar o cometa Halley antecipado, pelo visto. Quando você abriu o mar, né? E aí fui lá, comprei. E realmente o que eu acho é o seguinte: o milkshake de baunilha, ele tá uma nota 9,5 a 8. E o milkshake crocante, eu não vi nada de especial nele. Ele, sei lá, se eu comprasse de chocolate, eu sentia quase a mesma coisa. Por isso, coloco ele para nota 6. É, eu tô desse jeito mesmo. Aí, fui lá ver o filme e eu tô falando aqui, que é isso? Calma, calma, eu tô falando. E tu? Tudo bom. Aí, eu fui lá ver e de repente, o início era assim. As luzes desligaram. As luzes desligaram, não. Começou, a luz estava acesa. O Brasil é uma coisa horrível. Começou, a luz estava acesa, o filme estava rodando. E aí eu ficava gritando lá, desliga essa luz, desliga essa luz! E tal. Aí a luz, ela desligou. Que legal, né? Só que o problema é que depois eles pegaram o filme e ficou tudo preto. Tanto que tem um vídeo no canal, agora há pouco que eu coloquei, que é esse blackout na MovieCon, na sala que eu tava, por causa disso. Aí tava aceso, o filme tava passando, desligaram a luz, depois o filme ficou todo preto, cara. Aí, cara, nossa, ficou um auê, você pode ver no vídeo lá. Só um momento. Você pode ver no vídeo lá que tava o cão. Assim, então, aí desligaram, ficou um tempo assim e tal. Depois voltaram a ligar a luz, e não era pra ligar a luz, sabe? Era pra só deixar a tela visível. Aí só depois que ficou visível voltou ao normal, né? Eu fiquei calado, mas tinha um cara babaca do meu lado, o cara parava de falar, mano. Aí ele só falava coisas óbvias. Óbvias, sério. Eu às vezes eu tenho que, sei lá, pensar direito quando eu vou no cinema, porque muitas das vezes quando eu vou no cinema, a pessoa mais indesejável, mais chata, é a que fica do meu lado. Aí eu fico pensando, é melhor assim, criar só uma cadeira em que eu fique sozinho no centro, entendeu? A cadeira chamada Davi. Ficar sozinho no centro, sem ninguém por perto, entendeu? Pra ele não ficar enchendo o saco, né? Mas, né? Fazer o quê? É, cara, é assim mesmo, né? É uma loucura. Quando eu saio de casa, quando eu saio de casa, eu acho que a humanidade, ela tem um nível de insanidade. Quando eu volto dela, esse nível aumenta. Porque eu acho que tem um limite, mas não tem limite. Isso você já vai perceber logo logo. Aí tá. Tem um brucutu do Vin Diesel. E ele consegue vencer um cara lá que tava sendo muito babaca. Tava muito assim, sabe? Ah, é meu primo e tal, e não sei o quê. Ah, então, conseguiu lá com uma caranga velha, vencer a corrida. Muito bem, muito bem. Quem não gostaria, né? E aí uma mulher lá, é uma mulher super inteligente, a Charlize Theron, ela consegue manipular o Dominique para ser do lado dela, do mal. Aí tem uma. Cara, é incrível. Eles chegam a pensar assim que ele realmente ele tá fazendo isso por dinheiro, por alguma maldade. Os caras estão com ele há tanto tempo, mas assim, eu pensei que foi assim, um furo de roteiro, porque ao ponto do que vocês já mostraram, do quanto eles conhecem um ao outro, é óbvio que ninguém ia pensar que ele tá fazendo isso por dinheiro, quer machucar a família dele, né? Claro que não, mas não, é aquele negócio para gerar um draminha, porque tanto que as mulheres lá, uma mulher negra, uma latina, elas se estranham. Eu não sei o nome delas, eu não sei, realmente não sei. É uma mulher do Dominique, a outra é uma hacker lá, super hacker, eu acho que é uma hacker lá. E aí eles ficam se estranhando por causa que a Haki achava que ele era bandido, ilícito. Ilícito penal. Por favor, né? Como é que se diz? Elas se estranham só por causa desse draminha e tal. Era uma coisa óbvia, qualquer um podia perceber. Aí tá, beleza. Bora ver o que mais tem pra se o que mais tem pra se falar? Vamos lá. Ah, primeira incursão, né? Aí vamos lá. O The Rock, aquele é o coisa da vida real.
ele vai e é preso por causa da traição do Vin Diesel, que está em um lugar importante e tal. Aí o Vin Diesel roubou uns negócios de negócio nuclear, lançamento nuclear. Aí o The Rock é preso e quem tá lá? É o Deckard, o Jason Statham. E o Jason Statham, eles ficam se provocando. Ah, eu vou te quebrar na porrada e tal. Ah, eu vou te quebrar na porrada também. Ah, eu vou te bater. Ah, eu vou te socar. Ah, eu vou te chutar. Ah, eu vou arrancar teu braço. Ah, eu vou te matar. Eu vou tirar tua cabeça e tal. Fica naquela provocação, sabe? Só que eles são que nem cachorro de rua. Quando o cachorro de rua tá numa coleira, ele começa a encher o saco dos outros, né? Que estão dentro da casa, ou estão perto deles e tal. Mas quando você tira a coleira dele ou abre o portão, eles ficam tudo calados. Tanto que na luta, que a luta é bem maneira, a cena, tem várias cenas maneiras aí. A cena da prisão é uma dificuldade para eles conseguirem se encontrar e lutar. E quando eles se encontram, não lutam. Ou seja, cachorro de rua. Eles lutam contra policial, bandido, tem um bando de frases de efeito. Ele vai esfolar o osso, cara, vai esfolar o osso. A que ponto, né? Aí ele diz assim: ah, eu vou afundar esses teus dentes tão fundo assim que pra tu escovar eles tu vai ter que colocar a escova na bunda. É, cara, é insano, mano, é insano. Aí eles deviam ter dito assim: eu vou afundar sua cabeça tão, tão feio que vai parecer quando cai uma bigorna no coiote. No Tom, que o Tom passa, ele leva uma paulada assim, aí ele fica com a cara em plana, plana. Aí beleza, eles brigam e tem um babaquinha, que é o Ninguenzinho, que é um servo, né, um subordinado do Ninguém, que é o pai do Star-Lord ali. Aí o Ninguenzinho, ele é muito mal educado, ele não sabe como falar com as pessoas que são 300 vezes mais fortes que ele. Tanto que, o The Rock tem tanto músculo que um músculo já deve ter criado consciência própria. De tantos músculos que ele tem, cara. Não é caroço, não. Aquilo é músculo. Caroço, pô. Aí tá. O Ninguenzinho, ele leva uma surra, não. Ele dá uma intimidada firme no Ninguenzinho. Tanto que o Ninguenzinho fica todo caladinho. Aí, beleza. Aí o Ninguém, que ele é melhor que o Ninguenzinho, obviamente, ele sabe como falar com esses caras. E consegue trazer mais dois carecas pra ajudar lá no negócio deles. Aí tá. O careca do mal, né, do antigo filme, o careca do bem, o The Rock, ficam se estranhando lá e tal. Ei, princesinha! Aí, ei, bailarina! Ei, Oxanaína! Fica nessas coisas, sabe? O Douglas, fica nesse negócio. Aí tá, beleza. Eles ficam reclamando porque, tu matou... Matou não. Deixou meu irmão inerte numa prisão, no hospital. Ah, mas você matou o asiático. Mataram o asiático, cara. Coitado. Mataram também a mulher do asiático, que eu não lembro o nome dela. Mas é aquela que faz a Mulher Maravilha. Mataram os dois e fica nisso, né? Olho por olho lá, verbalmente. Aí tá. Eles resolvem achar o Dominique. E o que acontece? Acontece que... como é que se diz? O Dominique estava lá perto. Tanto que quando isso é descoberto, ele diz... Hã? O Ninguém, ele diz assim... Hã? Que engraçado. Esse lugar é aqui. Esse não quer... Ele não, persiste. Aí explode tudo. Tem granada de concussão. Nunca ouvi falar disso. Uma granada que... Que dá um sonzão bem forte. É tipo uma onda de choque, sabe? Porque pra você ter uma ideia de quão ruim é uma onda de choque, o que mais destruiu o Japão nas explosões atômicas da Segunda Guerra Mundial não foi nem a explosão em si. Foi a onda de choque. Aquilo, meu amigo, de uma bomba atômica daquelas, não é uma explosão de choque qualquer. É uma explosão de choque que deixa você surdo. Na deles, deixou eles bem loucaços, assim, confusos. E a mulher lá mostra que ela tá sendo corna. A Leti é corna, porque a mulher beija ele na cara dura, sabe, o Dom. Mas não é um corno de verdade, não é uma corna de verdade. É sendo bem, bem incisivo pra fazer a piada de corno. Pois é. Aí ele sai,
começa a tocar aquela música: estou indo embora, a mala já está lá fora, vou te deixar. Entendeu? Aquela do Pablo, né? Aí ele vai embora mesmo. Ela é meio corneada assim, mas não um corno de verdade, porque não é vontade dele. Aí beleza. Aí tem um motivo pro Dom tá fazendo isso, mas isso é lá pra depois. Aí tá, nós fomos traídos e tal. Não foram traídos, mas eles continuam com essa ideia. Pois é, é insano, mas é assim mesmo. E tá. Beleza. Continuando, tem um segundo ataque que eles têm que fazer, porque eles querem encontrar esse cara a qualquer custo. Teve o primeiro ataque, que foi na Alemanha, e agora o segundo ataque vai ser em Nova York. Beleza. E aí, cara, que vem uma das partes melhores do filme. Bora lá. Aí o Dominique, ele tá lá consertando o carro, ele vai fazer uma coisa pra mulher. A mulher quer pegar um cara da Rússia, que ele tem umas coisas importantes. Ele é ministro da guerra, não sei direito. E ele tem umas coisas importantes no carro dele. Tem um comboio que ajuda ele. É tipo um Mad Max, só que um Mad Max formal na civilização, sabe? É, ele é todo protegido. E o Dominique, ele arranja um jeito nas câmeras que, assim, ele vai lá e consegue falar com a mãe do Careca do Mal e com o Carequinha, que foi do mal no outro filme antes do Careca do Mal, que é o Jason Statham. Tem esse que faz o da Bela e a Fera agora. Aí a mãe quer matar o cara, assim: égua, por que tu veio aqui e tal? Ah, eu sei que eu coloquei teu filho na cadeia, eu sei que eu coloquei um inconsciente por anos, mas é porque assim, agora é meu spoiler. Ele se tornou do mal, entre aspas, né? Por causa que a mulher tava com aquela mulher loura e o filho dele, que ele tem um filho na verdade. Aquele negocinho que teve lá no Rio, parece, que a Letty tinha morrido, né? Ele tava com a loirinha. Só que aí a loirinha, eles não. Eles se descuidaram, entendeu? A carequinha dele fez um problema, fez um estrago aí, porque já consegui um filho totalmente sem planejamento. E encontrei essa dívida aí pro resto da vida, que é o filho dele. Só que aí ele quer, né, conversar sobre isso com a Letty depois, com o filho e a ex-mulher, né? Que não tava nos planos, mas aconteceu, né? Quando o de baixo fala mal do que o de cima se ferra total. Então, é isso que aconteceu com ele. Ele deu uma de não sabia, não tinha nem como saber. Eu acho que é aquele tipo de pessoa que acha que o coito interrompido dá certo. Não, meu amigo, se você. É insano, cara. Parece que você quer correr uma maratona com a Rússia e os Estados Unidos se atirando de um lado e outro. Você não vai conseguir. Então, use proteção, né? É outro ensinamento muito bom, né? Quando você for fazer suas coisas, ninguém aqui vai impedir você. Não, ninguém aqui é Jason para empatar as coisas dos outros. O Jason, você sabe, né? No filme de terror, as pessoas estão lá, né, acasalando, ele vai lá e mata todo mundo e tal. Não. Use proteção para não contrair essas dívidas eternas, né? Eternas até a morte. Então, bora lá. Continuando. Ninguém está julgando aqui, não. Ninguém está julgando. Continuando. Ele está fazendo isso pelo filho dele e pela mulher, né, que ele fez o filho. E ele vai lá com a Ellen Grace, parece. Ellen Grace, o nome dela. E é uma atriz excelente. Ela faz filmes assim dramáticos e tal. Mas ela decidiu ser zoeira. Falar em zoeiro, o início do MovieCon, cara, que eu falei do blackout e tal, das luzes. Ele tava zoeiro hoje. Tava zoeiraço. Tanto que teve uma parte na corrida que os motores estavam roncando e, cara, estremecia a sala inteira de tão alto que tava o som para os motores. Aí, vum, aí, que merda é essa? Tá tudo tremendo. Tava tremendo, sério, de tão alto. Aí, beleza. Ele vai lá, convence a mãe dele, a mãe do dele não, a mãe dos caras do mal, a se aliar a ele, porque ele descobriu. Ele percebeu que deixar um filho longe da pessoa que ama é muito traumatizante, é muito, sabe, revoltante. Ele percebeu naquele momento que ele tinha que mudar as coisas, sabe? Ele precisava de resolver esse dilema. Por mais que eles fossem vilões,
ele precisava da ajuda daquela mulher para conseguir pegar o filho de volta. É essencial essa parte, por mais pequena que seja a aparição dela, porque é graças a ela que ele consegue pegar o filho e reverter a situação. Então é muito essencial, apesar de aparecer pouco. E ela tem uns filhos, sabe, que eles valem por um bando, sabe? Que é o Jason Statham e o cara lá, que não é muito brucutu, mas ele mandou bem no filme e tal. Então tá. Aí a mulher tava de olho nele e tal, ah, eu quero ver onde ele tá, e no fim ele consegue disfarçar, né? Beleza. E o cara que tava na van era o do início, um cubano assim, barbudo e tal, que tava sendo babaca com o primo dele, né? O Fernando Dilon lá. Fernando Dilon? Né, Rodrigo Dilon? Dilon, aquele lá que cantava a música do verão, Calor no Coração. Né, Henrique Dilon? Rodrigo Dilon? Não sei. Dane-se. Dane-se, cara. Esse negócio é inútil, tá? Tá, bora o que é interessante. E tá. E aí, a mulher, ela quer ajudar, né, o Dom. Porque, claro, é um peão dela. Só que ela precisa acabar com o comboio do presidente, não, de um cara lá da Rússia, embaixador. É um embaixador. E aí o que ela faz? Como ela é uma hacker sinistrona, ela pega e em Nova York tem uns carros. Esses carros eles são muito avançados, tanto que eles podem ser movidos a de certa forma, né, por tecnologia. Podem ser aqueles carros com tecnologia e tal. Só que é aquela tecnologia de computadorzinho, sabe? Tem carros que funcionam assim. Aí tá, ela vai pegando um carro ou outro pra acabar com a polícia, com o comboio dele e tal. Só que de repente, cara, ela diz assim: Ah, vai precisar de mais carros, alguma coisa assim. Aí ele diz: Ah, mas não dá pra pegar cada um, são 1.000. Aí, então tá, hackei os 1.000. Eu agora tenho 1.000 carros em Nova York que são meu agora. São meu. Ela diz assim, mais ou menos. E os carros, cara, vão do nada causando acidente, vão causando gente sendo atropelada, não tem, mas é muito carro sendo destruído. São os carros zumbis. Tanto que ela chama esses carros de zumbis. É um conceito até válido para o carro, porque ele está desligado, alguns carros estão desligados, mas eles começam a ser usados assim do nada por ninguém, não tem nem chave no carro. E o carro começa a sair, ele sai da concessionária e vai assim, vai atrás, cara. É uma horda de carro zumbi. Entende? Aí vai batendo nos caras. Aí o comboio vem na frente, o comboio vem na frente contra a horda de carros zumbis. Aí vai lá, o carro destrói um bando de carro lá do comboio, né? Aí tá. O embaixador ele consegue até escapar de algumas coisas, mas o pessoal dele, os figurantes, é nossa. Essa mulher gosta de bater em figurante, cara, gosta. Ela não gosta só de bater, ela gosta de espancar e atropelar o figurante. E ela atropela e causa o terror nos figurantes, mano. Sem brincadeira, até o carro lá que é figurante, ele chora na mão dela. Entendeu? Aí os carros zumbis vão atrás do comboio dele e tal. E cara, é insano, insano. Os carros, tem uma parte lá que o carro dobra, a limousine, e os carros parecem zumbis mesmo. Eles são tipo Guerra Mundial Z, que os zumbis estão correndo assim, eles batem na parede, vai batendo um bando de zumbi, porque é burro, né? Vai batendo até conseguir uns zumbis que conseguem passar. Aí no Velozes e Furiosos, o que acontece? É um bando de carro que não sabe virar direito, sei lá, dane-se. Eles vão virando e eles batem na parede, batem no do porcaria de poste, batem um bando de coisa, e os que conseguem passar vão atrás do carro, né? E aí ela divide a horda de zumbis, carros zumbis, tá? Carros zumbis. E vai um pra frente do outro. E dessa vez o cara tá no meio, não tem chance dele escapar. Só que assim, não, ela não divide em dois. Ela divide o seguinte: tem uns que estão em terra, tem outros que estão em ar. Sim, tem carro zumbi no ar. Como? Ela pega tem uns hotéis lá, né, e tal, de trabalho, que é só de carro de ricão, de patrão, nobre da burguesia, né, burguês safados. E aí o que é que ela faz? Ela ativa todos esses carros, hackeia e manda tudo cair. Cara, os carros caem uma chuva de carro. Chuva de carro. Você viu o Capitão América Guerra Civil, que a Feiticeira Escarlate vai jogando, né, os carros em cima do Homem de Ferro? Cara,
A cena é ainda maior no Velozes e Furiosos. É uma chuva de carros mesmo. Vai caindo, vai destruindo aqueles aliados do embaixador russo. Vai destruindo o carro dele. Vai, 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 vai. Égua, muito insano. E aí, finalmente eles caem e eles se batem, entendeu? E conseguem cagar o embaixador todo, tanto que ele tem que dar maleta, senão ele vai morrer. Você que fuma, você que tem a maleta, você vai morrer antes do Natal. Aí tá, ele pega a maleta. Beleza, ele tem que sair dali. Só que acontece que os amigos dele estão lá. Eles soltam cabo no cara, é um cabo de guerra com carro, entendeu? E aí eles tentam pegar o Dominique de qualquer jeito, entende? E não conseguem, porque o cara. Eu não sei se é protagonismo ou se é bom mesmo, mas ele consegue derrotar todos os amigos dele. Tanto que ele, os carros que estão atrás, ele faz de um jeito que os carros que estão atrás se batem. O outro arranca uma porta que faz ele. Um outro cai de cabeça para baixo mesmo. Dane-se, é o engraçadão, né? É quase inútil. Ai, ai, ai. E aí ele vai embora. Só que aí o carro dele capota, ele pega a maleta e vai correndo, né? Não, não. Na verdade, é isso mesmo. Ele pega a maleta e vai correndo e tal. Só que aí o careca do mal, Jason Statham, ele vai atrás dele, leva uns tiros, que na verdade não são tiros, é só um negócio que faz ele parecer morto, ele é encontrado pela mãe, né? Mas deixa essa parte pra lá, porque o que importa é a fuga dele. Só que o que acontece? A Letty, a mulher dele, aparece e tal, e quase que ela é morta, né, pelo ruivo do Game of Thrones. E ela sobrevive e tal, mas só que ele não deveria ter sido tão passivo. Tanto que ela dá uma de niga e quer. Ele foi avisado, né? E ela agora vai punir ele. Tanto que ela mata a mãe do filho dele. O filho continua vivo, mas ele também tava na reta já, o bebezinho. Então ele fica muito, muito, com muita raiva e tal. Mas não consegue, sabe, fazer nada contra ela. E o objetivo dela não é dominar o mundo. O que ela quer não é isso. O que ela quer é tipo ser a corretora. Não, corretora não, isso ficou uma palavra errada. Ela quer assim, ela quer ter poderio nuclear para que as nações não abusem, sabe? Eu não sei se é exatamente isso, eu não sei se ela. Dominar o mundo não é isso. Ela quer que as nações se respeitem e tal. Não é tão bonzinho quanto você pensa. Ela quer que as nações pensem duas vezes antes de fazer qualquer coisa, porque ela pode ir contra eles, entendeu? E matar muita gente. E é um jeito de querer dominar o mundo, né? Bora falar a verdade. Ah, vocês ficam aí, mas se vocês fizerem alguma coisa, eu mato vocês. Esse é o jeito de querer dominar o mundo, só que não tão direto, assim. É uma vilã megalomaníaca mesmo, mas é insana, é muito boa as ideias dela. Égua, carro zumbi, carro que cai do céu, nossa, isso é uma ideia insana, excelente. Sabe? Que mais? Ah, o submarino, a ideia dela de pegar o submarino, ela só tem ideia boa, cara. Tem que voltar mesmo, ela é o Thanos do Velozes e Furiosos, porque o que acontece é que eles descobrem que ela estava por trás dos outros filmes. Tanto que ela pediu pro mercenário lá que faz um papel interessante no Diamantes de Sangue e Guardiões da Galáxia para pegar o olho de Deus. Aí no filme, a mãe dos caras lá, ela diz assim: ela não diz que é o olho de Deus, ela diz que é o buraco do capeta. Buraco do capeta. Aí beleza. Beleza, né? Aí tá. Aí tá, ela pega o olho de Deus, né? E também perdi agora. E aí, né? Eles estão com raiva porque. Como é que é? Estão com raiva porque, ah, não. Assim, o Jason Statham, ele morre, né? E aí. Eles ficam tristes, nossa, nós perdemos, não sei o que tá acontecendo. O The Rock, ele fica com raiva porque o Jason Statham morreu, sendo que eles são vilões, cara.
os caras são vilões e o cara, nossa, ele morreu, mano. Eu tava começando a gostar dele. Quê? Sabe? Mas é engraçado, né? Eles têm aquela coisa assim bem engraçada entre eles. Muito boa a rivalidade deles. Espero que explorem mais nos outros filmes. Porque eles são muito bons, sério mesmo. Deixa eu ver. Aí Nova York dá errado pra eles. Então, eles têm que arranjar um jeito de achar eles de novo. Aí tá. O cara lá é o ninguémzinho. Ele vai lá e ouve as regras do ninguém, né? Ele tá em treinamento. Aí tá. Tu sabe qual a terceira regra e última que ele aprende, o ninguémzinho? É a regra que qualquer brasileiro já chegou há anos. Anos, ó. A regra do Brasil, que é até um meme. Que tá, é um meme da bandeira. Regras? Não há regras. E o cara no filme, ele só vai entender isso em 2017. Sendo que o brasileiro já aprendeu isso em mil... Sei. Cara, desde que os índios viram os portugueses, aí sim, tá aí. Tá estipulado. Regras? Não há regras. E é isso que ele percebe. É uma zoeira. A regra é a seguinte. A zoeira é suprema. A zoeira é soberana. Não tem essa de regra e tal. Não. Zoeira, cara, não tem nada disso. Pode ir parando. E para mesmo, tanto que... Regras? Não há regras. Bah! E pega. Olha, peguem o carro que vocês quiserem e bora pra porrada. Beleza, é o que todo mundo quer. Aí, regras não há regras, pois é. É o lema do meme. Do meme no Brasil, da política no Brasil. Regras? Não há regras. Beleza. Eles vão pra Rússia. Aí o cara diz, nossa, esse frio tá fazendo coisas muito estranhas comigo. Eu fui fazer um xixizinho e não reconheci o garoto, mas ele ficou minimizado. Aí as mulheres sabem que elas conhecem, mas... Aquele cara é muito engraçado, né? Mas assim... muito engraçado mesmo aquele bicho. Aí tá, beleza. Eles vão lá pra guerra, que é num lugar distante, num deserto de gelo, onde tem um lugar separatista, né, da Rússia. Todo mundo quer se afastar dela, né? Então, eles vão pra lá e descem a porrada no pessoal de lá. É insano. Aí tá, tem um submarino nuclear lá. E a mulher, eles tentam hackear esse submarino. A hacker, ela tenta hackear por fora. Aí o cara tenta hackear por dentro. É uma loucura lá. Aí o cara... Ah, eu achei um lugar aqui. E o que que tá escrito? Ah, Strangleshounds. O cara não sabe falar russo, eles estão procurando. Aí tá, ela coloca em contagem regressiva pra... Qual o nome? Pra que o submarino não mande o míssil atômico. Porque ela tava querendo mandar um míssil atômico, cara. Ela tava insana, a mulher. Ela queria mandar, mas eles desativaram. Só que eles não desativaram a parte de mandar torpedo. Torpedo ele mandava e mandava à vontade. Entendeu? Mandava a rodo. Né? E aí tá, beleza. Eles vão e a insanidade só aumenta nesse filme. Regras? Não há regras. Não tem mesmo. Lei da física, meu irmão. Dane-se. A cena da prisão é excelente. O Jason e o... E o Duane lutando lá com os pessoal. É muito bom, cara. Muito bom. O cara recebe um bando de tiro de borracha, bala de borracha, e diz: engano. Muito engano achar que isso vai funcionar comigo. O cara dá uma de super-homem. Ele leva uma barra de uma bala de borracha. Dane-se. Ele só desloca assim um pouco e vai pra cima do cara. Insano. Beleza. Aí eles vão lá, atacam e tentam fugir. Fugir. Aí chega, que descobre-se que o Statham e o irmão dele estão vivos, estão livres. E eles vão, né, ajudar o... qual nome? Ajudar o Dominique a pegar o filho dele no avião, que a mulher do mal e o pessoal do mal estão no avião lá perto. E aí tá, eles estão no avião lá perto e entram no avião e sai porrada pra tudo que é lado, porque ninguém consegue deter esses caras, entendeu? Explica-se, né, que a mulher ela tem uma dívida de gratidão e também é por vingança dos dois, né, que eles foram manipulados pela Cypher, né,
a hacker Charlize Theron, e eles vão lá por vingança e para ajudar o Dom, né, a pegar o filho dele, porque é o filho dele que está impedindo o Dom de matar logo todo mundo de uma vez. Mas aí eles vão lá, quebra a porrada em um bando de gente. O trabalho do irmãozinho dele é mais fácil, do State é mais difícil. Ele vai te atirando nos caras e o bebê vai rindo junto perto dele e vai atirando até chegar na loura, né? Que é a do mal. Aí tá, beleza. Vai continuando assim e a porradaria pra tudo que é lado. E o submarino é ativado e vai para cima deles, cara. O submarino emerge, depois submerge e vai destruindo o carro a rodo. Carro de separatista é destruído. Não é só o figurante que chora. Carro figurante também chora e é destruído e é coisa blá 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 e tal. Aí eles vão fugindo desse submarino que tá mandando agora torpedo. E tem uma cena insana do The Rock, ele puxando o torpedo, empurrando o torpedo para ir para um cara do mal lá, um carro separatista do mal. E bum, o cara acabou-se e tal. Aí o cara que faz piada, um homem negro que faz piada lá, ele acaba afogando assim, por causa que o carro dele cai numa fresta de água assim, no mar, né? Mar frio da Rússia, da mãe Rússia. Dois países de dois ditadores assassinos. Aí continua. Continuando. Aí tá, né? Ele vai ficar frio e tal. E o cara que faz piada, eles matam os caras num jet ski de gelo, sabe? Aí ele diz: 11? Eu não sou o número 11. O número 11 é o escambau, porque assim, ele tava. Tem um top 10, né? Da Interpol. E os amigos dele estavam na lista do top 10 da Interpol e ele não, ele tava na 11º. Aí ele ficou tristão. Aí tá, beleza, continuou, né? Assim, aí foi o seguinte, que ele consegue derrotar e entra no carro do The Rock. Só que o The Rock, ele tá, como é que se diz? Insano, ele tá insano demais. Tá correndo, ele usa escavadeira, uma coisa assim, para se proteger de um míssil de submarino, como funcionasse, né? E funciona. Aí a mulher, estão todos desesperados, né? E eles gritam, gritam muito. E assim a mulher diz: "Ei, para de gritar aí." Aí ele diz: "Ah, o cara negro engraçado." Ele diz assim: "Ah, é muito fácil, não é o teu rabo que tá pegando fogo." Aí tá, beleza. Um dos outros é refresco, pois é. É essa máxima da cultura popular. Aí beleza. Eles vão correndo, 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 correndo e tal, contra o tempo. E finalmente o Statham consegue pegar o filho dele. E o irmão do Statham, no filme, consegue controlar os pilotos a pousar, né? Para conseguir entregar o filho. Ainda feita que o Dom ele fica sem amarras da loura do mal, que ela foge. Aí, como é que se diz? Ele tem que escapar, porque o submarino mandou um míssil, que ele é um míssil de calor, parece, um negócio assim. E os caras, ele mandou assim: "Ah, vai pra ali que eu fico com o míssil." Aí tá, o Dominique, ele é loucaço, né, no volante, e ele consegue desviar do míssil que veio pra ele, e o míssil volta. Aí ele vira de um jeito que vai perto do submarino, e dessa vez ele sabe que não vai conseguir escapar tanto assim. Então ele pula do carro, e o míssil vai para o submarino que destrói tudo. Insano, insano. Aí tem que. Como é que se diz? Ele fica paralisado com aquela explosão, assim, fica assustado, né? E vê os carros dos amigos dele proteger ele. E mais uma vez a física pouco importa, porque explode e o fogo nem toca ele. Fica abaixo dos carros, né? Embaixo dos carros, assim, e o fogo só passa por cima dos carros. Aí não preenche os espaços vazios. Interessante esse o fogo, né, no cinema. E ele consegue sobreviver, beleza. Aí ele consegue sobreviver, todo chamuscado, né? Beija a mulher dele, tem um filho. Aí tá. A mulher foi embora. O Statham e o irmão dele. Porque, é claro, tem a regra da natureza: se o seu irmão é melhor do que você, então você não se torna mais você. Você é irmão. Você é o irmão do cara melhor do que você, entende? Tipo, o Statham.
Tem esse cara, que eu não sei nem o nome dele, do ator, que faz o Bela e a Fera. Dane-se o nome dele. Ele é o irmão do Jason Statham no filme. Pronto, porque o Jason Statham é melhor do que ele. E a mãe dele chorando: ah, você me traz desgosto. Ah, tá bom, mãe, tá bom, não chora. Ela não tava chorando, ela tava rindo, porque ele caiu nessa muito fácil. Aí tá, ele leva o irmão dele, né, pra essa missão aí. Beleza. Os dois agem juntos e entregam um bebê pra ele lá numa laje. Como é que se diz? Você mostrou uma pasta pra ele? Sim, tá bem aqui, ó. A pasta vermelha. Fecha a porta. Aí eles conseguem. É, eu sei, mas é pra isso mesmo. Aí, como é que se diz? Eles conseguem derrotar os caras e tal. Entregam um filho pra ele e vão embora pra casa da mãe deles. Porque, né? Depois de todo esse tempo, tinha que voltar. Mas são bichos perigosos. Acho que eles vão voltar a ser vilões na próxima. Porque essa de amizade aí não colou muito comigo, não. Aquele cara é perigoso, sério mesmo. Ambos do exército, né? Mas só que eles se tornaram... Sabe, eles pegaram o ensinamento do exército, se tornaram brucutus do mal, entende? Então eles com certeza podem voltar para enfrentar o pessoal do Dom. Até porque o Velozes e Furiosos vai até o décimo, né? Insanidade não para, meu amigo. Isso aí é um caça-níquel. E eu acho que é um caça-níquel de ótima qualidade, porque o filme ele não tenta te explorar assim dizendo: ah, eu só quero o teu dinheiro. Não, ele entrega um conteúdo, um serviço de qualidade. Vale a pena você ir. Não vejo o 3D porque é uma merda inútil. Sem brincadeira, eu não vi o 3D, mas eu sei que é inútil porque eu vi o filme. Eu sempre gosto de ficar pensando como seria essa cena em 3D. Pois é, 3D é uma merda. Não vá ver o 3D porque ele não adianta nada. 3D não deveria nem existir porque é mal feito. Entende? Raramente ele funciona em raros momentos de um filme que deveria ser 3D o tempo todo, né? Mas são umas partezinhas. Então dane-se. Vá pagar no barato, vá na Moviecon, no Cinépolis, o CI, dane-se, vá e vá ver, porque é muito bom mesmo. E deixa eu ver. Aí termina eles numa laje comendo e agradecendo a Deus, né, pela comida boa, pela família e tal, como é o que é importante, né? Sempre, mais uma vez, a família como elemento mais importante e tal. E aí é isso, cara, não tem muito o que fazer graça. Isso aqui é uma crítica com spoilers. E tá tudo muito bom nesse filme. Eu não vou falar que a interpretação deles é digna de Oscar. Obviamente que não. Mas pra esse gênero de filme, não importa a interpretação. Entende? É a diversão, apenas isso. E ele cumpre muito bem. É excelente como ele cumpre o dever de ser um lazer, sabe? Entreter mesmo a pessoa. Porque, cara, bateram palmas várias vezes. Aparece um bando de referência legal. Quando aparece a referência dos caras que ajudaram eles no Brasil, tem gente aplaude nessa parte. Tem gente que aplaude quando... Como é que se diz? Eu já esqueci os momentos que aplaudiram. O momento do submarino é muito bom, né? O momento da prisão é muito bom. O momento dos carros caindo também, os carros zumbis. A cena é muito boa. Então, um filme permeado por coisas excelentes, sabe? A Charlize Theron, ela é uma ótima vilã. Ela é tipo, eu acho que ela é tipo o Thanos agora do Velozes e Furiosos, porque ela não morreu e ela arquitetou um bando de coisa. Então ela é perigosíssima mesmo. E eu acho que é isso, cara. Um filme, se eu tivesse que dar uma nota para o que ele se propôs, assim, é nota 10, sem dúvida. Entende? Não tem essa de ficar perguntando: ah, atuação, dane essa atuação, isso é um filme de ação, cara. Ninguém tem que ser bom ator, não. É, tem que ter um pouco, e eles são um pouco, né, de bons atores pra luta, uma porradaria. Mas se fosse um drama, né, outra história, mas isso não vem ao caso. O que vem aqui, o filme é excelente, vale nota 10, vale assistir. Nossa, é insano, cara, é muito bom. É pra isso que eu pago o cinema. Ai, tá tudo doendo agora, meus olhos, tá tudo doendo com essa luz desse ventilador, não. Computador, é tudo parecido. Eu acho que já acabou, né? Já chega. Essa é a crítica com spoilers, né? Não tenho que criticar muita coisa, porque eu já disse o filme inteiro em 44 minutos. Então, tô muito bem. Muito bem. Acabou-se o que era doce. Sério? Aquele babaca que ficava do meu lado, nossa, ele falava só coisa óbvia. Ah, estão hackeando. Ah, foi descoberto. Ah, cala a boca! Ninguém falava isso. E às vezes ligava o celularzão dele, aquela luz, parecia um,
que, sei lá, o sol se abriu de repente, entendeu? Mas ele foi um babaca assim. Mas qualquer jeito, né? Tomar mais cuidado a próxima vez para não ficar tanto perto de gente babaca e estranha. Beleza? Falou-se. A garota até chorou quando a Helena morreu.